esporte dessa quinta-feira no ar. Inclusive, chega mais mesmo, porque eu tenho muita coisa pra te mostrar. Ontem teve Copa do Brasil. Flamengo, Corinthians e Fluminense estão classificados para a semifinal. E hoje, inclusive, tem América e São Paulo. Vamos começar com o Atlético, porque o torcedor atleticano está na expectativa com esse cara, o argentino Cristian Pavón. Ele, inclusive, está muito empenhado em deixar ótimas impressões na torcida. Há pouco mais de um ano, eu mesmo virei uma madrugada na porta dessa delegacia para noticiar isso aí. A delegação inteira do Boca Juniors veio para essa delegacia na região noroeste de Belo Horizonte. 8 pessoas da delegação do Boca foram identificadas, né, por agressão e depredação de patrimônio. O Cristian Pavón, hoje jogador do Atlético, era do Boca e estava envolvido naquela confusão generalizada aqui no Mineirão, depois que o Galo eliminou os argentinos da Libertadores. Ele chegou a arremessar um bebedouro na direção de pessoas do Atlético. Atitude bem feia, né? Mas depois de um ano, esse assunto está superado no Galo e virou até motivo de risada. Um pouco recargada, Hugo. Um pouco de piada teve, não vou mentir. Brincaram comigo sobre o que aconteceu nessa partida. Nesse partido. Na primeira viagem de Pavón com a delegação do Atlético, olha aí a zoeira do Alan. Fantástico. Jogar alguma coisa que você quer. Jogar cadeira, copos. Cuidado, já me joga alguma coisa aí pra cá. Pavón preferiu jogar bola. Do Atlético! Pavón! Pavón chega pra ser titular, ninguém tem dúvida disso. Só que o Pavón tem um período que ele precisa se adaptar. São 4 jogos pelo Galo até aqui. Os 2 primeiros saindo do banco. Os 2 últimos contra Atlético Paranaense e Coritiba, já como titular. Vale lembrar que ele não pôde jogar na Libertadores porque estava suspenso por 6 jogos, justamente pela confusão do ano passado. Mas no brasileiro vai se soltando. Me senti muito bem nessas partidas que eu joguei. O torcedor do Atlético vai conhecendo o novo atacante aos poucos. Só que ele engrenar aí, acho que vai agregar bastante para o Atlético. Ele pode funcionar na função que foi do Savarino. Para fazer a ponta direita entrando em diagonal no sentido do gol. Não, la tomo yo, la toma... A decisão é do técnico, ele decide onde vou jogar. Se for pela direita, vou fazer da melhor maneira. Se for pela esquerda, também quero ajudar o Galo. Aos 26 anos, Pavón veio para ajudar o Galo e para ser ajudado. Ele era considerado uma grande promessa do futebol argentino. Jogou Copa do Mundo. Mas no início do ano, entrou em litígio com o Boca Juniors e ficou 7 meses sem jogar. Ano passado, lidou com uma denúncia por abuso sexual na Argentina. O caso segue em investigação e ele não quis comentar esse assunto na coletiva de ontem. Na verdade, prefiro não falar disso. Trato de focar no que estou fazendo aqui no Galo. É Mineiro, em Galo. O Atlético apareceu como uma oportunidade de recomeço. Escolhi o Atlético também porque falei com a diretoria e ela me deu confiança que aqui eu estaria bem, que voltaria a ser quem eu era. É ainda um início de passagem, de um contrato que vai até 2025. Pavón tem só 1 gol pelo Galo até aqui. Mas o atleticano bota fé no argentino e já deixou para trás toda a confusão do ano passado. Ele jogando bem e mostrando um resultado bacana pra gente, águas passadas. E o Galo, o que é que você conta em destaque, Roberto Abras? Maior trabalho da semana, a preocupação de Cuca, novos jogadores no meio-campo. Tá chegando, depois de amanhã tem o Goiás jogando no Mineirão, mas vamos trazer as informações desta quinta-feira do Atlético com Roberto Abras. Um abraço. Um abraço. Ô Pedro. É. Do momento que o Atlético e outras equipes, mas principalmente o Atlético tava na crista da onda, Libertadores, Copa do Brasil, aquela coisa toda, Campeonato Brasileiro, jogo que não é, jogo quarta, domingo, segunda, e viaja e volta pra cá, volta pra lá. Do momento que ficou apenas o Campeonato Brasileiro, é claro que você vai explorando outros detalhes da vida do Atlético. E o assunto hoje que eu tenho acompanhado, e acompanhei o Fernando Martins e Miguel na segunda-feira,
o CEO do Atlético, o momento do vai virar SAF, empresa, hein? SAF, se vai vender SAF, se não vai. É isso aí. E você, hoje o momento do Atlético, você pega a imprensa, o que vem comentando, até de fora também, porque fica a história do investimento do Atlético. Quem vem, quem vai ser o SAF do Atlético, né? A Sociedade Anônima de Futebol, quem vai investir, vai ser esse, vai aquele. Agora vem a especulação de todo lado. O que mais me preocupou de tudo isso, daquilo que a Super vem anunciando e outros companheiros, a dívida do Atlético, o dinheiro que vai entrar, como é que vai ser feito, vão pagar isso, vão pagar aquilo. Tem lá o... é Cury, né? Isso, André Cury. André Cury, Turcão lá, que é uma grana de 60. Já acionou a justiça, o Atlético tenta um acordo e tal. Se não tiver o acordo, ele vai levar 30% do que o Atlético pegou, né? A grana desses 60 milhões. Então, passa tudo agora, meu amigo. Porque o assunto é, o Atlético só joga agora o brasileiro. Não tem aquele negócio de correria, viagem pra cá, viagem pra ali. Pra ali. Você fica, delegação chegou, delegação não chegou. Ah, vamos acionar o Pedro lá em Porto Alegre. Vamos falar daqui, vamos falar. Não, é São Paulo, essa coisa. Agora, meu amigo, é lá o jogo do Campeonato Brasileiro e o Galo buscando. E eu até mostro uma preocupação, e eu que tive com o pessoal que está nesse vestibular. São duas pessoas que bancaram o Atlético até aqui. Duas, não adianta. Foram duas pessoas. O Ricardo Guimarães e o Rubens Menin. Que já adiantaram que este dinheiro que entra agora, nada com eles. Primeiro pagar daqui, pagar dali. Mas que a dívida é assustadora. E não sei como o Atlético tá bancando o salário. Mês tá lá, deposita aqui, deposita ali. E olha que o Atlético, a folha do Galo subiu demais. Então, como o Atlético só joga sábado, depois vai jogar no outro sábado, né? Só uma competição, não tem aquela. Então, fulano, e aí, o time que vai jogar? Pô, a delegação viajou, ninguém falou o time que viajou. Ah, esse tá no DM, esse não tá. O assunto agora do Atlético passa a ser realmente a obra, como é que tá, como é que não tá, e a dívida do Rubens Menin, e a dívida do Ricardo, mas tudo tá sanado. Mas que o Atlético, a dívida é assustadora, é 1,4 bilhão. Vai diminuir agora, vai ficar devendo 1 bilhão. Aí vai dividir, negócio pra o quê? Que a gente tem ouvido, até chegar o investimento do Atlético, isso não é pra agora, não. Isto é janeiro, fevereiro. Estão visando quem pode. O investidor vem da Europa, o investidor vem dos Estados Unidos. Vamos sentir o drama. Não adianta você começar a ser o que vai adivinhar. Ah, vai, já fechou com esse. Vai aparecer que já fechou e não fechou, vai ser um negócio complicado. Eu gostaria de ouvir sua opinião. Você está muito por dentro, você acompanha também o lado financeiro, né? Do Brasil e dos clubes e do Atlético. É verdade, e nesse momento... Você tem você fez o curso superior de finanças. Né? Ah, fiz sim, tive a dificuldade com a matemática a vida inteira e minha situação financeira tá quase igual a do Galo, guardadas as devidas proporções, viu? Tá bom. Mas o negócio é o seguinte, a dívida é muito alta, mas desde então, quando anunciada a venda da outra parte, da outra parcela do shopping, ficou muito claro de que as dívidas onerosas, elas seriam a prioridade. Nesse momento, a gente não sabe o prazo certo para que elas aconteçam, para que aconteça, por exemplo, uma amortização, como a gente estava falando aqui ontem. Mas é a grande prioridade porque é o que está rendendo mais juros. Então, o correto nesse momento é agilizar, né? Eu acho que até o processo foi bastante célere nessa venda da outra parcela do shopping, foi muito importante para que isso aconteça. Já que a dívida é assustadora e a premiação esportiva nesse ano é mais baixa, além de uma folha salarial que não é baixa, a gente precisa lembrar também, né, que o ano que vem não tem nada garantido, vem despesa pela frente aí. O Atlético, claro, vai receber uma arena nova, mas vai precisar se adaptar à sua torcida, a idem, e até nessa entrevista que a gente citou ao Fala Galo, né, que o Bruno Musi deu essa semana, o CEO do Atlético, ele reforça a importância da renovação do sócio-torcedor para que aqueles que estão vencendo não deixem, né, de apoiar, porque o Atlético construiu também uma base financeira em torno dessa situação e pretende continuar usando isso como prioridade. Então, acho que tem saídas,
Mas, como você falou, não é para amanhã, não é para depois de amanhã, não é para semana que vem. Meu amigo, bota aí no mínimo 4, 5 anos. Não adianta. Vai ficar. Agora vai? Um dia ele vai liquidar? Vai. Quando a arena estiver legal, é show daqui, é show de lá, é renda daqui, renda de lá, é o sócio, essa coisa toda, mas com calma. Com calma, não adianta começar a querer adivinhar. Fechou com isso, fechou com aquele. Porque o Atlético tá sim recebendo propostas que serão analisadas. Mas isso não é brincadeira. O investidor para bancar o Galo, e principalmente que o Galo saiu da Libertadores, está só no Brasileiro, mas ele tem um passado histórico de campeão, né? Campeão brasileiro, campeão Libertadores, campeão isso e aquilo. Isso pesa. Vamos sentir o drama. Então tá explicada essa situação e rapidamente nesta primeira parte para dizer o seguinte: o Galo vem trabalhando e justificando a manchete. A grande preocupação, eu sempre tive uma admiração com o Cuca, ele sabe armar um meio de campo, é impressionante. Jogador que trabalhou com ele no ano passado de meio campo foi um fracasso esse ano. Um fracasso. Jair foi reserva, Alan foi reserva, o Nath é reserva, o Zarate foi reserva. Com ele, todo mundo era e jogava demais. E a preocupação dele neste momento, no treinamento, que a gente conseguiu buscar detalhes, no momento, é a formatação do meio-campo para jogar contra o Goiás. Sábado, a procura do ingresso está sendo importante. A informação que a gente recebe, procura de ingresso está importante para o jogo de sábado. 16:30 contra o Goiás. E aquela informação já anunciada que o Atlético só não vai ter um jogador, que é o Otávio, permanece no departamento médico. Trabalho com bola continua, ainda hoje pela manhã, foi um trabalho forte. Preocupação de Cuca, formatação do meio-campo. E fica a expectativa: Pavon vai ser titular e o Allan Kardec vai jogar ao lado do Hulk? O melhor é esperar. Haverá treinamento amanhã e no sábado o time para jogar contra o Goiás. A gente. Galo, galo.